Equidens, ciclassoma, Crobia, acaronia, letacara. Esses são alguns dos representantes de ciclídeos de uma tribo que se chama Cyclasomatini. Nessa árvore de parentesco, a gente pode ver, inclusive, que Crobia, Equidens e Cyclasoma, elas formam ainda uma relação mais estreita, formando um grupinho, né, todo aparentado. E o que que esse grupo de ciclídeos tem em comum? Vocês podem ver que o formato do corpo deles, né, é um formato bem redondinho, muito característico, né, dessa tribo. E isso habilita eles a ocuparem águas calmas. Então eles são muito comuns em remansos, em igarapés, né, em riachos, em lagos. E na bacia do rio Xingu a gente tem duas espécies de Equidens. Equidens tetrâmeros, que é uma espécie amplamente distribuída na Amazônia, e ela é muito comum em igarapés, nos remansos dos igarapés dos rios amazônicos. E temos também Equidens michaelii, que é a espécie endêmica do rio Xingu, só encontrada, né, no rio Xingu, e ela é encontrada no riozão mesmo, né? Ela não é nos igarapés. Mas como assim no riozão? Ela não é uma espécie de águas mais mansas? Quando a gente pensa no rio Xingu, a gente já observa as grandes corredeiras, né, que são os hábitats mais característicos do médio rio Xingu e onde a maioria das espécies únicas do rio ocorrem. Mas o interessante é que em cada corredeira dessas a gente tem muitos micro-habitats, inclusive os habitats marginais, onde tem poças que ficam paradas e onde a gente encontra essas espécies que não são de corredeira. Então, olha só, nesse lugarzinho onde eu estou apontando aqui agora é onde a gente encontra um grupinho de Equidens michaelii. Toda vez que eu vou nessa corredeira, a gente encontra esses peixinhos na mesma poça. É muito interessante. E as características dessa poça são completamente diferentes da corredeira que está a poucos centímetros para o lado. Então a água aqui ela já fica quase que isolada, né? E a água ela vai secando, então ela vai ficando isolada mesmo do curso principal da corredeira. A temperatura é bem maior, né? Uns 3, 4 graus maior. E tem muitas algas, né? Podem ver aqui muitos sedimentos, muitas algas que tem todo um micro-habitat. Né, e micro-organismos aí que são a base da alimentação desses Equidens. Uma coisa que eu não entendo ainda é que na época da cheia o rio cresce, né, o rio enche muito rapidamente. Para onde que esses peixinhos vão? Né? Isso é um mistério, ainda que seria interessante da gente tentar descobrir como é que eles vão migrando lateralmente até chegar na floresta alagada, que é provavelmente isso que acontece. E quando o rio vai secando, eles vão vindo junto com o rio para o leito principal. Mas eles ficam sempre nessas pocinhas marginais. E isso é fantástico, né, gente? Então, sempre que a gente chega num ambiente, num habitat, a gente tem que ver os vários micro-habitats. Quanto mais complexo é uma localidade, mais micro-habitats a gente vai ter e mais espécies a gente vai ter naquela mesma região.